picou, aranha picou, tem mal aranha veio e me picou. Aranha picou, aranha picou, tem mal veio aranha e me picou. Aranha picou, aranha picou, tem mal veio aranha e me picou. Yeah, yeah, veio e me picou. Yeah. E de manhã me senti estranha e acordei na teia, na teia. Que merda. Tomara que eu não comece a me alimentar de mosca. E morreu. Que desgraça! Com a dança? Menina, é pra já aqui. Ó, peraí. Deixa eu dizer que te amo. Não. Eu não queria mesmo. Tá pegando fogo, tá pegando fogo, tá pegando. Já olhou pra alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? Peraí, deixa que eu faça macumba. Ah, é o frango de macumba! Olha aí, bicho! Perdeu uma dame, passa grana. Passa grana malame. Eita. E morreu. Momento dança. Solta o som, DJ. Aline, se decida, minha filha. Me dá pão. Eu podia estar roubando, matando, mas só quero um pãozinho. Eu também quero. KKKKKK. Tô passando fome. Judiadeira. Sumiu! Vamos pegar pão na casa do João. Vamos na escada. Vamos. E morreu. Socorro. Eu apertei uma letra e fiquei assim. Eita, que é isso? E morreu. Eis que você tenta se jogar e não sabe como. Meu Deus do céu, Berg. Meu Deus do céu. O cara terminou de matar o outro na nossa frente, meu Deus.
Qual novela você assiste? Dona do Bagaço. Dona do Bagaço. Começou corajoso! Rápido! Você não é tão bom assim, é um fracassado. Canel. Tá? No canel. É canel! Canel! É canel! A verifica a sua inscrição no canel, o gostejinho e tem a chininha. Eu vou pegar aqui, ó. Porra da chininha. Tem a chininha. A porra da chininha! Verifica a porra da chininha! Vídeo com participação especial das youtubers Aline Games e Débora Blocks. Quer ver a continuação deste vídeo? Vai no canal da Aline Games e Débora Blocks. Canal delas vai estar no primeiro link, na descrição do vídeo. Se inscrevam no canal. Até a próxima, pessoal.